Salve, salve, rapaziada! Tô aqui, ó, vestido de Gigabyte Marines em respeito aí, né, ao falecido time aí que tomou um gap para lá hoje e vamos ver aqui um pouquinho da reação da comunidade, tá, rapaziada? Vamos ver aqui a reação da comunidade, que rolou alguns memes e tudo, né? Cara, já começa aqui, ó, com... pô, aquele memezinho da, da mortadela ali olhando pro Root... Hoje 2023, cara, o que o Ruth jogou nesse jogo 1, um, né? É brincadeira, tá, rapaziada? É brincadeira. A, a Riot postou aqui, né? As coisas mais altas, né? Mais barulhentas, foi mal, do universo. Demacia, o Ux da Seraphine, o Ultimate do Cork, do, do do Sion, né? O pacote do Cork. O Iancos gritando, os fãs da Loud depois da vitória. Moleque, tava cheio de brasileiro lá, porque tem muito jogador, tem muita gente que tá lá fazendo bootcamp e tal. Né, tem o Daniels, o Buero, né, o Klaus tá lá, o Bounty tá lá, tem, tem muita gente, tem a, a galera que tá cobrindo o Bruce, né, a Sardo Sports Kaique, tem, ué, tá cheio de brasileiro lá. E mano, os caras simplesmente fizeram um trenzinho. Deixa eu dar zoom aqui. Depois da vitória. Olha que a lenda deu ideia, né? Que é a lenda brasileira que mora lá e a galera só foi. Mano. Simplesmente Brasil, né? Aí assim, cara, tem outros ângulos disso que eu acho engraçado, né? Ah, pô, primeiro. Pausa pra gente ver a placa que o Daniels levou. Croc, please buy item, né? Croc, por favor. Compre itens, Croc, não saia sem itens. Teve essa cena que foi pra transmissão oficial do pessoal ali, né? Fazendo o trenzinho lá. Cara, muito bom. O robô ali, do nada o robô acabou de ganhar. Ele olha pro lado e tá a galera fazendo um trenzinho, pô. Tá a galera simplesmente lançando um trenzinho, cara. Ai, ai. Olha aqui agora. A galera tava na plateia filmando, né? Os coreanos na plateia, ó. Não entendendo nada, né? Tem <laughs> o pessoal ali com vergonha, né? Ai, ai, cara. Mano, não tem como. O melhor do Brasil é o brasileiro. Deixa eu fechar a porta aqui rapidinho. O melhor do Brasil é o brasileiro. Não tem como, velho. Teve esse memezinho aqui, né? Tavam falando aí que a Marines era o favorito. Eu tava com um pouquinho de medo da Marines, tá? Mas não era pra eu estar com medo, não, mano. Aqui, ó, foi isso aí, né, velho? A Marines chegando ali achando que vai se dar bem contra a Loud acharam que tinham pegado um adversário fraco, mas não foi muito assim não. Inclusive, já vamos para esse daqui, ó, Que um dos analistas da Marines, ele postou a tier list dele do mundial. E ele colocou a Loud no tier D, né? Colocou a Loud aqui no tier D e colocou a Marines no tier C. Aparentemente não foi muito bem assim que rolou, né? Tem inclusive aqui, cara, o dos jogadores, que ver? É, olha só essa aqui é da to de top lane, né? Onde que ele botou o jogador do time dele? Cadê o jogador do time dele? Ah, ele não, ele, ele não, ele não ranqueou os jogadores do time dele, mas botou o robô aqui no tier C. Beleza. Uh, aqui é o de jungle, botou o croc no tier C. Aqui agora é o de mid laners, colocou o no no D, meu amigo. Meu amigo, respeito o né? Ai, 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 ai. Vamos ver aqui agora. Agora quem é a The Carry. Colocou o Root no tier D, cara. Pelo amor de Deus, assim, com todo respeito, o moleque ali. É, ele não deve ter assistido nenhum game do Root, pô. Porque é muito tranquilo achar o Root melhor do que uma galera que tá aqui nessa lista, tá? É muito de boa de colocar o Root. É muito de boa de colocar o Root bem mais acima, ali, no mínimo no C, talvez num B, talvez um pouquinho. Aqui também, né? Tem, tem vários níveis diferentes, né? Acho que no A vai ser meio difícil ali Mas esse Ransama no A também tá meio nada a ver, hein? Mas assim, cara Ai, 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 ai O cara não deve ter assistido muito o jogo, pelo menos eu fiquei sentindo assim, ó Essa daqui é qual? É o de suporte, deixou o Celso Um Tier D, meu amigo, meu amigo, meu amigo Esse cara não assistiu, não tinha visto, não deve ter visto muitos jogos do Denis Show, né? Porque o Denis só é muito bom, cara, não tem como Ó, falando em Hansama, o Hansama já meteu o L ali, ó. Camisa do CBLOL ainda, tá? Fala dele, fala dele, fala dele. Buscou os likes aí, toma meu like aí, G2 Hansama. Toma aí, toma aí. Ó, é. A G2 brincando aqui, mal posso esperar pra final entre Loud e G2. Acho que a chance da Loud e da G2 chegar na final é a mesma, zero. Bem difícil, né? Ou não? Pode vir, JDG. Pode vir. O LS aqui comentando, rapaziada. Absolutamente. É, uma, a Laude dominou o jogo 1. Bot lane, a botlane venceu o Countermatch, né? Contra. Pera aí, eu não tô entendendo se ele tá falando que a. Que a. que eles estavam. Acho que, acho que é isso, né? É, a a botlane da Gun tinha um matchup melhor e mesmo assim a, a Laude estompou. Né? O Root simplesmente esmagou o cara, pegou 30 de CS e matou, né? Teve solo kills ali. E ele brincou indo, Palette tal, né? Que é o suporte. Precisa de ir de volta pro Pokémon Blue. Jogar Pokémon Blue, né? Palette é a cidade do Oeste, né? Fiz uma piadinha ali Pokémon. E antes de acabar, ele falou aqui, ó. Vai ser 2-0 pro Brasil. Deixa eu ver se ele falou alguma coisa depois. O LS que vem elogiando o Brasil há um tempinho, né? Falando, né? Ele só mandou um Yes, Loud wing, go Loud, da hora. Ó. G2, ele mandou também o CBLOL Diff. brincou aqui um pouquinho. E, cara, é, era um momento que o Root já tava gigantesco, né? Três, cara, o Root tá com três itens. Sei lá, o robô tá com dois, o tinta tá com dois. O Root ficou muito grande nesse jogo. Foi bizarro, né? O Rakan News aqui postou alguns prints. Eita! Cobrou a galera, ó! Fábio SCCP. Root Bagre. Encheram a bola dele para ser amassado pelo Brance. Garen V2, parabéns, Loud Gods Contratou o player mais tiltado de toda a Coreia. Isso antes do Root estrear aqui. LKW, Root é bagre. Só eu que acho isso? Galdezani, kkkk. O que esse cara vai ser espancado pelo Bivoy vai ser piada. Hum, nossa, envelheceu mal muita coisa aqui, hein? O que, que o Mitas falou? Boa noite, pessoal. O novo AD Carry da Loud é o Root. Esse é bagre, hein? Boa noite, pessoal, em 2022. Antes do Root estrear também. Gina falou, Hades 2.0. O Hades foi aquele Adequero que jogou pela Renzga, que meu amigo, eu tenho certeza que aquele cara não conseguiu pegar a Challenge no servidor BR, tá? Talvez ele pegou o um mestre, olha lá. O Serelep a Loud vai subir o Ben e vai quicar o Root coreano. Bagre superestimado. Não rolou isso, né, rapaziada? O Pixnim. Loud fecha contratação do tal de Root. O Bagre que não joga há um ano e meio. Jean cagou na torcida. Cobrados, né? Cobrados, né? O cara guardou isso tudo para cobrar na hora do pentakill do root, ainda, né? O Pixin falou agora: se o robô destruiu tanto o jogo assim, imagina o Isaac que é melhor que ele. Ah, tá de sacanagem, né? Tá de sacanagem, né, Pixin? Tá metendo essa agora, pô? Tá metendo essa agora? Tá de sacanagem. Inclusive aqui, a Fogueta mandou aqui: a fila de pedido de desculpas pro caçante do robô. Cara, eu, eu inclusive, tô aqui, né? O ca... eu, tá, eu fiquei com receio ali, mas o o, o, famo... o cacete do robô deu conta do recado, mano. O robô jogou demais, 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 demais. Inclusive, cara, tem eu, eu, eu tô fazendo, eu tô fazendo com a stream também, né, lá na minha live da Twitch. Ó, tem aqui no meu canal de cortes. Posso deixar no link aqui para vocês. Aqui que eu assisti no jogo. Quem quiser ver minha reação aí durante a partida, reagi depois de uma entrevista com o Bodeu também. Tá lá no meu canal de cortes aqui, né? E quem quiser acompanhar comigo na Coestream, twitchtv lol só colar. Amanhã eu vou estar ao vivo. Na quinta-feira não posso fazer a Co stream porque tem tipo uma escala assim dos dias que a gente pode e não pode, mas nos dias que eu tiver on, nos dias que eu puder, eu vou estar online. Então, já cola lá, beleza? Deixa eu terminar aqui de ver outras outras coisinhas. Ai, mano, Esse aqui é muito bom. Rapaziada, o Root deu um pentakill na estreia dele no Mundial e olha a reação dele: um homem, uma máquina, uma besta enjaulada, ele vence e vence. Cara, é um cara. É, ele foi criado para vencer, cara. Ele, ele só tem um objetivo, velho. Vencer e vencer, mano. O Root tá focado, cara. O cara não tá, tá de boa, não. Tipo assim, deu o um Pentakill ele, beleza. Vamos lá, tem que ganhar essa série. Depois tem que ganhar outra e tem que ganhar outro, que eu quero é ganhar, tá ligado? Cara, isso que é foco, rapaziada. Isso que é foco. A gente brincando na live do mais esportes. Se o Brain se meteu um bot gap ali depois de. Depois de ter solado o cara na lane, <laughs> se o Brain se dá esse Pentakill ali no final do primeiro jogo, acho que o Brain sobe pelado no palco, pô. Ficou até com medo, ele É ser expulso do campeonato, né? Mas vamos lá. O Chaep mandou aqui, ó. Será que o Root volta pro Brasil? Acho que perdemos a nossa The Carry. Cara, eu acho que tem chance também de ter muito time indo atrás do Root, tá? Pro ano que vem, velho. Eu acho que tem chance, tá? É, tem que ver também. Às vezes o cara vai querer aposentar também. Muita coisa pode acontecer, né? Tipo assim, não tô tô falando assim, não sei qual é a idade do Root e tal. Sei que ele já joga há um tempo. Né, mas eu acho que pode ter muito time indo atrás dele. Eu espero que ele fique no Brasil, tá? Porque eu tava até pensando, eu senti, cara, que o Root deu, deu um gap maior no AD carry vietnamita hoje do que a gente vê ele dando aqui no CBLOL. Então eu acho que o Root estando aqui no CBLOL deve estar sendo muito bom para aumentar o nível dos AD locais, tá ligado? Ele é muito cleanzinho, cara, ele é muito bom, mano. Ó, o Baiano falando aqui também. Inclusive, cara, o Baiano de novo só batendo recorde, né? Pegou mais de 90k, se não me engano, na live dele. Absurdo, absurdo. Não tem como. Bota no Baiano aí todo mundo, rapaziada. Eu, inclusive, eu tava na minha live aqui, deixei a live do Baiano aberta aqui do ladinho aqui também, no outro monitor aqui. né? Deixei mutado aqui, aberto pra tá dando audiência ali também, pro Baiano bater os recordes ali, cara. Muito massa. Ó, falando um pouco sobre o jogo, a Loud jogou muito hoje, estompando o primeiro jogo também e se matando estável para virar o segundo. E se mantendo, né? Matando não. É, podem falar o que for sobre os treinos desse time, mas o stage aconteceu alguma magia diferente com essa lineup. Parabéns, jogadores, hoje vocês deram orgulho. Então, rapaziada, tava rolando a questão da lauge e estavam falando que eles estavam indo muito mal em treinos, né? Eu até comentei, eu tô iludido demais, pode vir, JDG. Tava rolando essa questão que eles estavam indo mal em treinos, porém eles estavam treinando só com o time bom, né? Só com o time bom. O robô postou só a fotinha assim, a bandeirinha do Brasil. O, o Celso já, já meteu o que cacetão em hobbies. Eita! Vamos lá, né? É isso aí, rapaziada. Climinha, climinha de Words, né? Teve aqui o Tim comentando do trenzinho: o melhor do Brasil é o brasileiro. Eu acabei, acabei que eu falei essa frase aqui ainda também, né, cara? O melhor do Brasil é o brasileiro, Tim. 100% do seu lado, isso aí. Ah, o Fion, cara, o Fion postou, cara. Quem vai ter um Pentakill durante o Mundial? Ruler? Gala? fez Guma Deft você <laughs> tomou o gap do <laughs> do Lord, Loud Root, cara. Simplesmente Loud Root. Ela vem na cavalgada, toda tatuada, é isso aí, velho, muito bom, cara. Finalizar, a gente tem aqui o comentário do pai, o BRTT comentou também, Loud deu aula, Hobbs eu te amo, que cacete. É isso aí, lá ele, comentáriozinho do BRTT. então, rapaziada. Vídeo vai ficando por aqui. ó, Hoje ainda essa entrevista nossa que a gente fez com o um robô lá, beleza? Né? Tá a Sarah, o Kaique e Shoutana e também cola aqui no canal do Mais Esportes. Deixa eu abrir aqui para vocês. Cola aqui no nosso canal também para vocês assistirem o vlogzinho lá da Coreia da Sara com o Kaique e o Shoutana. Tá bem da hora também. Eles mostraram um pouquinho da loja do, do Words. Tem também cara, o top 5, já saiu mid de todas as roles já aqui. dê uma olhada aí também na lista, tá cheio de vídeo aqui da hora para vocês consumirem para cobertura do mundial e live todo dia às 11 da manhã na Twitch do Mais. Um grande abraço, valeu. Ah, e a minha coisa também rolando durante o mundial. Valeu e falou.